O deputado federal Reginaldo Lopes deu um tapa violento na mesa de Celina Leão e bateu boca com a parlamentar enquanto ela presidia a comissão especial da PEC número 15 de 2022. Imagens da Câmara dos Deputados mostram Lopes tentando intimidar Celina ao lado dela. Lopes queria impedir a leitura do relatório da PEC de autoria do governo, que estabelece diferencial de competitividade para os biocombustíveis. Imagens da Câmara mostram o momento em que Lopes bate na mesa de Celina. Ao Metrópolis, Celina disse que levará o caso ao Conselho de Ética e vai processar o deputado petista. Vamos ver a cena. Fule! Com o intuito de amenizar os problemas decorrentes. Com o intuito de amenizar os problemas decorrentes da sociedade. Alta dos preços de combustível. O Congresso Nacional aprovou a lei complementar número 18, 2022, convertida na lei complementar 194. De 22 de junho de 2022, que possibilitou uma limitação à cobrança de impostos sobre operações de relativas e sobre prestação de serviços e transporte interestadual e da municipal e comunicação, ICMS, incidente sobre combustível. Presidente, não pode continuar lendo desse jeito. Uma importante exoneração do Estado. Quero saber se vocês já fizeram isso com o presidente Lira. Saúde da economia brasileira. O presidente de outra comissão. O relator está no sistema. Estou lendo. Importante desoneração dos fósseis produtos, estou lendo. Essa CMA está no sistema, oferecendo freio de aumento de preço. Um dos efeitos colaterais dessa importante medida foi a redução de competitividade dos biocombustíveis. Entendemos que a proposta é a emenda constitucional número 15 de 2022 possibilita uma complementação importante da política tributária do Código Tributário do país. Isso aqui está no sistema, presidente. Eu sou obrigado a ler o voto. Presidente. Eu sou obrigado a ler o voto. Presidente, precisa orientar a obrigatoriedade constitucional do poder público em manter regime fiscal favorecido.